beleza? Eu sou o Alex Fontes. Se você é um pleno amiguinho, já vai deixando seu gostei logo no começo do vídeo. E hoje eu tô aqui com ele. E aí, galera? Guilherme! Qual é o nome daquela série lá que você gravou? Sei lá qual que é. Então, é o seguinte. Hoje, nós estamos aqui para fazer o desafio Chave das Arábias. Qual que seria? Desafio do piscinão de Ramos, Janaína. Tá zoando. Como vai funcionar esse desafio? A gente vai fazer simplesmente, a gente vai entrar na piscina e vamos ver quem fica mais tempo. Quem ficar mais tempo... Quem fica mais tempo nas duas rodadas, vai somar a sua pontuação. Então, tipo, eu fiquei 14 na primeira e fiquei 20 na segunda. 14, 20, 34 segundos. Ele ficou 27 na primeira e depois ele fez 13. Então tá, 27, 13... 40. Não. 7, 8, 9, 10, 40. É, 40 mesmo. Então ele somou 40, entendeu? Então vai funcionar mais ou menos assim. Vamos lá, vamos tirar a Jockey Pop pra ver quem começa. Nossa. Você começa. Vamos lá, vamos começar. Vamos entrar já, ó. Eu tinha... Vamos lá, vem cá perto. Posso ir de perto, pô? Posso ir? Fica aqui, ó. Vai. Um, eita, consegui cair o celular. Dois, 13. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 segundos! 10 segundos certinho, vai. 10 segundos. Dá a resinha aí. Agora é a vez do Alex. Tá bom, até aqui. Ó, já vou avisando. Quando se trata de fôlego, eu sou um lixo, tá? Vamos lá. Você é um lixo. Caralho, eu sou um merda, meu cara. Meu Deus, tá muito... Tá boa, mas... Tá boa só na parte de baixo, que de resto tá frio. Vamos lá. Um, dois, três e... Quatro, cinco, seis, calma, mas sete, devagar. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 15 segundos. E aí, gente, eu sou a produção do Alex. Yeah, man! Vamos lá. Bora. Agora vai. Ó, pombo. É peito de pombo aqui, vai. Peito de pombo. Paguei mais bem que a minha avó. Posso ir? Vai. Um, dois, três e vai. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ah, 10 segundos! 11. Tá, 10 mais 11, você tem 21 no total. E eu fiz quanto, produção? Você fez 14. 14, cara. Mas vai pro fundo, você tá aqui, ó. Não, é porque eu subo. Eu sou muito leve. Ele é muito gordo, pô. O Alex é muito gordo, por isso que ele sobe. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Onze, fez onze. Até agora eu tô ganhando. Tá quanto então? Deixa eu ver. Eu tô com 21. Eu fiz 11? É. 11 mais 14, 25. E ele, Alex tá com 25 e esse serzinho aqui tá com 21. Beleza, quanto tempo de vídeo? É, 3 minutos. 3? 4. 4, beleza. Posso ir? Pode. Nossa, agora vai no peito de pumba. 2, 3 e... Nossa, eu vou! Foi quanto? Não sei, não contei. Você tá com o dedo assim no microfone, segura na ponta do dedo. E fica em pé pra não cair o celular. Não vai. Vai, tá, Guilherme, lá, desculpa de novo, vai. Gente, eu vou de novo. Eu já tô já com o fôlego todo esgotado, mas vai. Anda! Um, dois, três e... Ai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 11. 11! Ah, de novo, velho! 11! Vocês estão de brincadeira! Não! Gente, não. Se vocês quiserem contar, pode contar, mas na minha contação foi 11. Foi 13, foi 13. Foi 11, eu contei! Ele tava debaixo da água, ele tava assim, ó. Tá, vamos lá. Foi quanto? 13 ou 11? Ó, foi 13. 13, 13. Tá bom, gente, foi 13. Vamos lá, beleza. Agora é eu. Eu vou arrebentar esse jogo! Tá quanto? Eu tô ganhando. Peito de pomba! Por enquanto eu tô ganhando. Uau! Tá bom? Nossa! Ah, não. Foi menos de 9! Nossa, eu ganhei! Beleza! Ele fez 13. Esse tonto aqui ganhou. 21, e 13, esse outro tonto aqui. 34. Mas tá com, sei 25, lá, mano. Eu fiz 9. É. Esse tonto aqui fez 9. Vamos suponhar 10 pra arredondar e ficar mais fácil a conta. Então, beleza. Então, ele fez 34. E eu... tava com 25. Fiz 30. E eu ganhei. Não, esse... 35. Tô com 35. Como 35? Não sei. É 9, mas ele foi 9. Ele fez 10 só pra arredondar. Eu vou botar a conta aí na edição. Oxi. Vai, vamos lá. Você de novo. Gente, agora o Guilherme de novo. Terceira rodada, hein? 2, 3. Calma. 1, 2, 3 e... ponto de bomba. Não aguento. 10. 10? Gente, fez 10. 10. 10? 10 mil pra conta. Ó. Ai, caramba. Ó. Vou ver quanto tempo eu consigo ficar embaixo da água atravessando. Vamos ver. Agora o Alex vai ver quanto tempo ele fica embaixo da água atravessando tá a piscina. Tá valendo os pontos. Mas tá valendo os pontos, né? Tá valendo os pontos. Tá. Vai. Tá valendo. 1, 2, 3 e vai. Com o seu nariz. 12. 12! Caraca! 11? 12 é o recorde do Alex. 12! Ó, agora eu vou fazer o fôlego, que é a última rodada agora. Sou eu agora. Tira a mão do microfone! Aí! Muito tempo! Eu não sou uma produção muito boa. Galerinha, eu vou ir. 10. Ai, ai, mano, ai. Que se matou comigo. Tá, vamos lá. Agora faz o seu indo até lá. Pode ser por cima, tirando. Só que você tem que contar seu tempo, entendeu? Nadando? Daqui até lá. Mas tá valendo ponto na minha conta. Tá valendo ponto? Não. É só pra ver quanto você faz mesmo. Se for nadando. O resultado vai ser surpresa. Vai estar no final do vídeo, beleza? Nossa, olha como é que eu vou e eu vou ganhar. Quanto? 18. 18? Mano, eu não sei, eu não contei, gente. Olha como é que ele nada, ele. Vocês já contaram? Ai, o Elino voltou. Ó, vou ver quanto tempo eu faço pulando. Ah, é 18 minutos. Quanto tempo de vídeo? 8. Nossa! Ai, a galinha voltou. Não aguentou, não. Quanto? 18. Hã? 18. Pula, mano. Sem fazer nada. Eu faço bem mais. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like favorito. Se vocês quiserem que o Guilherme comece a postar vídeo, vocês deixam o like aí. Se inscreve no canal dele. O link vai estar aqui na descrição, beleza? E é isso. É nóis e falou!